Hoje nós estamos aqui numa casa, dá para vocês verem aqui de fundo. E por que que nós estamos aqui? Passaram para a gente, tá, essa localidade, dizendo para nós assim que esta casa aqui, ela tem um grande mistério. Há bastante tempo já, pessoal. E qual é o mistério dessa casa? Eles falam que nesta casa passa na estrada e escuta aqui alto, tá, uma criança aí aos berros, chorando. E a gente resolvemos vir até aqui para a gente tentar aí descobrir este mistério. Será que a gente consegue, pessoal, descobrir o que que está acontecendo? O porquê que essa criança chora? Até inclusive, né, já passamos o nosso aparelho aqui, o K2, mostrou presença no local. E também tem, pessoal, duas cadeirinhas ali, né? Eu acho que é bebê conforto, se eu não me engano, tá bom? Está aqui dentro. Eu não sei se tem isso, alguma coisa relacionada a esta criança ou não, tá? Eu só estou falando para vocês que realmente tem ali duas cadeiras, né, de bebê conforto ali, como vocês viram aí na introdução do vídeo, e vocês vão ver também aí, né, durante a nossa filmagem. Então, vamos tentar descobrir. Será que essas cadeirinhas que tá aqui tem alguma coisa relacionada a esta criança que chora ou não? Bom, pessoal, como eu digo sempre aí, né? Só mesmo através do nosso aparelho, né, o Spirit Box, para a gente saber aí realmente o que foi que aconteceu. Então vamos lá, pessoal, vamos conhecer essa casa aqui e dar início à nossa investigação sobrenatural. Salve família abençoada, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Luciana. Em primeiro lugar, já quero agradecer a Deus por mais uma oportunidade de estar aqui podendo ajudar nossos irmãozinhos. Já quero agradecer a nossa mentora Sui, nossos anjos de guarda, nossos anjos de luz. Já mandar um grande abraço, um beijo no coração de cada um. Agradecer os membros e o pessoal que estão contribuindo aí para o canal. Pessoal, para quem quiser estar contribuindo aí para o canal, a chave do Pix é esse número do celular que está aí na telinha de vocês. E para quem não pode estar contribuindo, deixa aquele super like para a gente, que já é uma grande força. Só lembrando que a gente não está conseguindo receber ligações e nem WhatsApp. É isso aí. Pessoal, já quero aqui deixar meu forte abraço também para vocês, né? Agradecer a todos que estão fazendo parte dessa família Adriano do Sobrenatural. Você que está chegando agora, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Gratidão também por você estar nos acompanhando. Não se esqueça de se inscrever, ative o sininho de notificações para que você não perca nenhum conteúdo que nós vamos estar trazendo aqui para vocês. E, por favor, mais uma vez aqui, como disse a Luciana, deixa o like pra gente. O like de vocês é muito importante aí, tá? Pro crescimento do nosso trabalho. Tá certo, pessoal? E já lembrando, para quem não está conseguindo receber notificações, que tem muita gente reclamando que não está recebendo notificações. Pessoal, todos os dias, às 19h30, né, Isso aí. Adriano? Todos os dias 19h30 ou 7h30 da noite, tá? Temos vídeos novos aí para vocês aí, então é só vocês ir lá. Não precisa esperar aí a notificação do YouTube, tá? YouTube aí não tá notificando a todos, então 7h30 é só colar nesse nosso canal aqui, né? Que vocês vão ter aí conteúdos novos, beleza? Bom, vamos entrar aqui com as nossas orações, né? Vamos aqui saudar o nosso Papai do Céu. Lembrando aqui também, vocês já agradeceram o Papai do Céu hoje pela oportunidade de vida? Não? Então vamos lá, pessoal. Obrigado, meu Deus, por mais essa oportunidade, né? Porque se vocês estão aí e nós estamos aqui, é porque estamos vivos. Então, o mínimo que a gente tem que fazer é agradecer. Beleza, pessoal? Vamos lá, vamos entrar com as nossas preces? É isso aí, família. Eu vou estar falando o nome das pessoas que pediram oração. Vamos aproveitar esse momento, vamos estar fazendo uma corrente para que Deus possa estar enviando seus anjos. Inácia Ferreiras pede oração para ela e para os filhos Emerson e Lion. Francisco Ferreira pede oração para ele e o filho Isaac, e mora em João Pessoa, Paraíba. Vera Terezinha pede oração para ela e para a amiga Diva Bittencourt, que mora em Porto Alegre. Maria Ferreira pede oração para ela e seu filho, que mora em Dourados, Mato Grosso do Sul. As orações também vai para Ideilda Lima de Oliveira. Vilma Pinheiro pede oração para ela e para Marcelo Moraes dos Santos. É isso aí, família abençoada. Vamos estar fazendo as nossas preces, as nossas orações, para que Deus possa estar enviando seus anjos da guarda, seus anjos de luz,
para fazer um milagre na vida dessas pessoas, um milagre na vida de vocês, um milagre na nossa vida também. Vamos dar início às nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual e, se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar Seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. É isso aí, família abençoada. Acabamos de fazer aqui as nossas preces, né? Espero que vocês também tenham feito as preces de vocês aí, na casa de vocês, aonde quer que vocês estejam, para que o Papai do Céu possa ter enviado seus anjos para fazer uma visita para vocês, para nós aqui e para essas pessoas, né, que estão pedindo oração. Vamos entrar aqui com a nossa investigação, pessoal. Bom, já quero aqui, né, primeiro pedir novamente licença para estar no local, se apresentar por nossos irmãozinhos que estão aqui. Eu sou o Adriano, eu estou aqui com a Luciana e hoje também aqui, mais uma vez, com o nosso querido aqui, o Alex. Estamos aqui com todo respeito, né, não viemos afrontar e muito menos julgar o que foi vivido por vocês. Nós estamos aqui para entender a tua história, para tentar, assim, te ajudar de alguma forma, tá certo? Então se sinta à vontade na nossa presença, nós somos amigos, pessoas do bem, enviado de Deus, e estamos aqui hoje para auxiliar vocês. Pessoal, nós estamos hoje aqui, mais uma vez, aqui com o nosso amigo Alex. Pode dar um Alex, o Alex vai dar um oi. Salve, pessoal, tudo bem com vocês? É isso aí, o Alex. Além de amigo, é nosso cunhado também, né? Exatamente, o Alex aí, né? Meu cunhado, né? E irmão aí da Aline, para quem não conhece, né? A Aline também tem um canal aí, Mistérios Sobrenaturais, e o Alex também tem um canal dele aí, tá? É Alex Aventuras, né? Então, quem quiser conhecer o canal do Alex lá, Alex Aventuras, dá um pulinho no canal dele lá, tenho certeza que vocês vão gostar. Beleza, pessoal? Então, hoje ele tá dando uma força pra nós aqui também, né? Como o André, ele não tá acompanhando a gente aí, né? E a gente tava indo aí pro mesmo lado, o Alex já se ofereceu aí. Ah, não, deixa que eu faço a filmagem para vocês lá. Então já sou grato aqui pro ele, né, por estar fazendo aqui e poder eu e o Luciano aqui estar aqui na frente, né? É muito bom aqui nós dois na frente. Vamos lá, pessoal? Vamos entrar aqui nessa casa, vamos tentar saber a história desses nossos irmãozinhos que estão aqui. Então, como eu digo sempre aí, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. É isso aí, família. Vamos dar início aqui no nosso Spirit Box e vamos entender a história desse nosso irmãozinho que está aqui nesta casa, né? Olá, você pôs aí? Eu não. Bom, se não foi o Luciano, eu escutei um barulho aqui. Deus, escutou o barulho ali? Fez. Bom, vamos lá. Olá. Oi. Prazer, ela falou prazer. Oi, prazer, ela falou. Prazer, como que é teu nome? Veio me levar. Entendi isso mesmo. Nós não entendemos o seu nome, você pode repetir? Sou, não sei o quê. Você quer dizer de novo pra gente como que é teu nome? Clarice, parece. Clarice, meu nome? É Clarice seu nome? Nossa, não sei o que, ela falou alguma coisa de filha. Ô, Clarice, o relato que a gente tem deste local
que existe uma criança que ela chora, ela grita muito à noite. Você sabe dessa história? Sim. Eu conheço, ela falou. Ela falou, eu conheço, né, essa história. Então você conhece essa história. Só voltando aqui um pouquinho que você tinha falado, né, que a gente veio te ajudar, veio te buscar. Isso, a gente estamos aqui para ajudar, tá? A todos que vocês que estiverem aqui nesta casa, se vocês derem aí a oportunidade para a gente estar ajudando vocês, com certeza a gente vai estar ajudando vocês sim, tá bom? Antes que a gente continue aqui a nossa comunicação, deixa eu te perguntar uma coisa. Enquanto vocês estão nessa casa hoje? Estamos em. Eu parece que entendi em 5. É isso, Clarice? É 5 ou não? Parece que sim, né? É, parece que é 5 mesmo. Ô Clarice, você faleceu nessa casa ou você veio de outro local? Sim, nesta casa, ela falou. Né? Nesta casa. Sim, nesta casa. Olha, se você entendeu alguma coisa, pode falar, tá? Ok. Pode ficar à vontade. É, assim, nesta casa. E eu entendi aqui, ela falando aqui, não sei o que, a respeito de uma coisa, filha. Aquela hora, que eu falei assim, ela falou alguma coisa da filha. E ela falou que conhece essa história. Ô Clarice, então, essa história, deixa eu fazer uma pergunta aqui pra ti. Essa história, ela foi, é uma história da tua vida ou não? Então, esta criança que o pessoal escuta nesta casa o choro, ela seria tua filha? Isso. Certinho, cara, isso. E como foi que a sua filha faleceu? Foi um cachorro. Isso que ela fala, parece que ela falou atacada por É, foi um cachorro. cachorro, cara. É isso, Clarice? Nossa, cara, mas o Clarice, mas como assim? Como que aconteceu? Um cachorro atacou a sua filha? Isso. É isso. E quantos aninhos tinha tua filha? Cinco meses, entendi. É? Nossa. Nossa, é por isso que tem essas cadeirinhas aqui, então. É, precisa ver conforto, né? É. Essas cadeirinhas, ô Clarice, tem duas cadeirinhas, né? Tem uma aqui, né, que o nosso amigo aqui, o Alex, está mostrando, e uma outra aqui dentro, né? É, você utilizava essa cadeirinha aqui para colocar o teu bebê? Sim. E foi aqui, né, em uma dessas cadeirinhas aqui que esse cachorro acabou fazendo isso ou não? Foi no berço, parece que ela falou, né? Foi num berço. É isso, Clarice? Foi no berço que a sua criança estava? Sim, foi no berço. Isso. Pode falar. Não, pode terminar. E você sabe dizer para nós, Clarice, qual dos dois quartos seriam? Seria do meu lado esquerdo ou do meu lado direito? Direito, ela falou. É? Meu lado direito. Entrando do seu lado direito, primeiro do lado Então direito. é esse aí que Esse você que eu está. tô aqui, eu acho. É, porque aí na verdade seria até uma suíte, né? Porque tem um banheiro aí, ó. Eu não sei se é o único banheiro da casa, ou tinha um outro banheiro do lado de fora, mas como está no quarto, é que seria uma suíte. Então aqui provavelmente seria o quarto dela, e por ser novinha, a criança Colocava junto, né? colocava junto. Ô Clarice, então seria neste quarto aqui. É sim. Ô Clarice, aonde que você estava que o cachorro pegou a sua filha e você não viu? Fui buscar, ela falou. Foi buscar o quê, Clarice? Verdura? Uma coisa assim. Alimento, eu entendi. Alimento, Alguma coisa né? com alimento. Fui É, buscar fui buscar alimento. alimento. É, você foi buscar alguma coisa, mas você foi comprar e deixou essa criança aqui? Ou você... Não.
Então você foi pegar alguma coisa que tinha aqui plantada. É. Alguma coisa. Isso, pode falar. Morava você, essa criança e seu esposo? Comigo. Isso. Nesta casa. E qual foi o motivo da sua morte? Me matei, ela falou. Pode que você perguntou, ela falou, me matei. Você se matou, Clarice? Aí no fundo, cara. Aí no fundo. Nossa, é porque tem aqui, né? Uma parte aqui do fundo aqui, né? Acho que o fundo. Ó. É bem grande também, pessoal. A parte aqui do fundo desta casa. Ô, Clarice, seria naquelas partes ali, então? Aham. Sim. Certinho. Como que ela se morreu, será? Ô, Clarice, e como foi que você se matou aqui? Enforcada, mano. Certo, cara, certo, eu vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Olha aqui. Será que pode ser essa corda? Pode ser, né, cara? Caramba, cara. Olha aqui, pessoal. A gente... Bom, tem outro ali também, né? Ó. Tem, mas essa laço tá mais embaixo, né? Pessoal, a gente não estamos falando o que é, tá? Nós estamos apenas imaginando que possa ser, né, uma dessas cordas aqui. Que ela falou, acabou de falar, ó, tem uma outra que tá arrebentada também, ó. É. Só um pedaço, ó. É, pode ter sido pode essa, ser né? Aqui também, né, que cortaram, né, para poder tirar. Vamos confirmar se é essa, ué. Ô, Clarice, sabe dizer para nós? Aqui nós estamos vendo aqui três cordas. Seria uma dessas aqui ou não? Sim. E você consegue dizer para nós qual das três seria? Aí de frente. Essa de frente com você. Você que tá perguntando, ela falou aí de frente. Essa aí perto. Essa é cortada então, Clarice. Parece que não. Não foi essa aqui perto do Adriano? Pode ser essa aqui? Aí. Ah, essa aqui. Essa daqui mesmo, cara. Essa aqui então, Clarice. Isso? Isso mesmo. Mas olha aí, ó. E nós achamos que fosse aquela ali, ó. Mas é essa aqui. E por qual motivo você fez isso? Comunicação ficou meio fraca pra cá, né? Melhor a gente voltar, lá né? Lá dentro, né? Ô, Clarice, você tá dentro da casa? Olha aí, pessoal. Sem comunicação. É, tá sem comunicação. Viu como que é? Viu como que é aqui, pessoal? Como que funciona as coisas? Às vezes a gente vai no local, é isso que acontece. O pessoal chama a gente faz esse tipo de comunicação e espera a resposta não vem. Por que que não tá vendo a resposta? Porque ela não está aqui, tá? Ela está lá dentro da casa. Então nós vamos ter que voltar lá para poder se comunicar com ela. Vamos voltar lá. Mas pelo que ela falou ali, né, nós achamos até que fosse a corda arrebentada. Você eu viu? Achei que era aquela morte. Mas ela falou assim, perto, né? Porque nós estávamos perto. Estava entre meio das duas, né? Mas aí, como não, o Spirit Box não deixa a gente mentir, né? É tudo verdade aí. Então, vamos lá. Ô, Clarice, você está aqui dentro? Sim. Aí. Estou. Por isso que a comunicação lá, você viu como que é o negócio, tá? Surpreendente. Você viu, né, pessoal, como que é? Se você sair de perto, ele não estiver próximo, ele não se comunica, tá? Olha para vocês verem como que é aqui o nosso trabalho, tá bom? E não tem palhaçada, não tem mentira, né? Nós somos aqui sinceros no que nós fazemos. O Clarice, então tá, o respeito então da tua morte foi, você tirou a tua vida porque esse cachorro acabou também pegando a sua menininha aí de seis meses? Cinco meses, né? É isso, né, Clarice? Correto. Quer perguntar? Pode perguntar. Ô, Clarice, a sua filhinha conseguiu estar fazendo uma passagem ou não? Tá comigo, entendi. Também entendi, tá comigo.
Então ela não... Ela que chora, né? Então ela não conseguiu estar fazendo a passagem porque ela ficou apegada em você? Está aqui comigo todo o tempo, ela falou. Pode falar. É ela que o pessoal escuta chorando todas as noites? Não. Sim, é. Sim, direto, ela falou assim, direto. Nossa. Então, toda vez então, que o pessoal que passa na estrada escuta então a sua filhinha chorando, né? Mas me diz uma coisa, por que que a sua filha chora tanto? Mas ela falou assim porque ela quer que nós vamos embora. Eu entendi um final de ir embora. Porque nós precisamos ir embora, parece que ela falou, né? Porque nós precisamos ir embora. Então, porque assim que nós chegamos aqui, ela falou, lembra que nós perguntamos como que é seu nome, aí nós não conseguimos entender, né? Ela falou no final, vocês veio nos ajudar, né? Ô Clarice, vamos finalizar aqui, tá? Só mais umas perguntinhas aqui. Pra gente que finalizar a comunicação com você, tá? E a gente vai te ajudar. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui. O seu marido, o dia que a tua filhinha ficou aqui, que você foi buscar alimento na horta, pode ser que seja na horta, o seu marido não estava presente? Não estava aí, não. Então tá bom. Você quer deixar recado para alguém? Ela falou com meu marido, parece que ela falou, né? Meu marido. O que você quer falar para ele? Eu amo ele. Eu amo muito ele. E seu marido, ele é vivo ainda? É vivo. Tá certo. Você precisa deixar um recado, pedir perdão para alguém? Se tiver mais algum irmãozinho que queira deixar recado, pedir perdão, pode ficar à vontade. Me tire daqui. Então tá bom, Clarice. Nós vamos aqui vibrar por você, tá bom? A gente veio aqui neste local porque passaram pra gente, né? Que aqui nessa casa havia um mistério. E o mistério, né, hoje foi revelado aqui, né? Por você, agora nós sabemos aqui qual era o mistério da casa, né? Você morou nessa casa, perdeu tua filha aqui por um cachorro, né? Um cãozinho. Esse cão, só mais uma perguntinha aqui. Esse cachorro era seu ou de algum vizinho? Era meu. Era meu. O cachorro era dela. Então tá, você perdeu então sua filhinha, né? Por esse cachorrinho era seu. E... infelizmente, você acabou também no desespero, né, de ter perdido a tua filha, acabando tirando a sua vida também. E uma daquelas cordas ali, você mostrou pra gente qual seria a corda, né? Então, a gente hoje, nós estamos aqui para auxiliar você, tá bom? Então, a gente pede que você consiga, tá? Não só você, mas com os demais irmãozinhos que estão nesta casa, que vocês hoje consigam estar saindo daqui, passando aí, tá? Deste plano para um outro plano. Então a gente pede que você deixe para trás aí tudo quanto é mágoa, tá? Que vivida por você, tudo quanto é apego que você tenha daqui, correto? E eu tenho certeza aí que você vai conseguir fazer esta passagem junto com a tua filhinha e com os demais espíritos que estão no local. Então nós vamos finalizando aqui a conversa, tá, Clarice? Com você, que veio se comunicar com a gente. Eu já peço aqui, já deixo aqui minha gratidão por você se comunicar. E eu quero também aqui pedir aqui minha gratidão aos demais espíritos que estão aqui, tá bom? E que a gente vamos estar aqui vibrando por todos vocês, para que vocês todos que estão aqui, cinco espíritos, né?
5 espíritos nessa casa para que vocês consigam hoje estar saindo daqui, fazendo essa passagem para o plano espiritual. Vai se abrir um portal agora através dessas nossas orações. Então eu peço que vocês neste momento segurem aí na mão dos nossos mentores de luz, socorristas espirituais, tá? A nossa mentora Sumi. Eles vão estar guiando vocês por esse portal. E é por ele que vocês vão estar passando. Esses são os nossos votos daqui, tá? Os nossos votos aqui também dos nossos seguidores. E eu peço aí que vocês vão com Deus, meus amigos. É isso aí, família abençoada. A gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa um amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações. Que com certeza nossos irmãos perdidos e a gente aqui vai estar agradecendo vocês de coração. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado, nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente, nós viemos em paz, não deixe que o ódio nem o rancor, ou qualquer outro tipo de mágoa, lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. É isso aí, família abençoada. Acabamos de fazer aqui as nossas orações. Eu espero que vocês tenham ajudado a gente nessas nossas vibrações, para que a gente possa hoje ter conseguido tirar daqui esses nossos irmãozinhos que aqui nessa casa estavam. Né? Vamos torcer para isso. Agora vamos pedir aqui, né, a que a nossa mentora, a Sui, ela possa se aproximar e vir dizer para nós quantos irmãozinhos conseguimos tirar daqui. Mentora, por favor. Eu peço aqui o auxílio da senhora neste momento para que a senhora possa vir dizer para nós. Quantos irmãozinhos conseguimos tirar daqui hoje? Amém. Quatro? Amém! Quatro espíritos? Não, meu Deus, amém! É isso, mentora? É quatro? É quatro! Oi, olha aí, pessoal! Senhor, cheguei até a aumentar a voz aqui, eu peço perdão aí, pessoal. Até cheguei com Ai, eu fico tão emocionado, meu Deus. Olha aí, pessoal, quatro espíritos tirados daqui, tinha cinco. Infelizmente, ficou um espírito preso aqui, não estava preparado. Mentora, por favor, a Clarice, ela conseguiu passar? Diz pra nós, por favor. Sim. E a Nenezinha, foi com ela? Estava junto. Estava junto, né? Olha aí, pessoal. Estava junto. Glória a Deus aí. Então nós conseguimos tirar aqui a Clarice e a filhinha dela. E ficou, apenas ficou um espírito aqui que não quis fazer a comunicação. Uma última perguntinha aqui para a gente finalizar, tá, mentora? O espírito que ficou nesta casa é um homem ou é uma mulher? É uma mulher, né? Parece que ela falou, né? Ariel, eu entendi. Ariel? É, então, é uma mulher. Então tá bom, mentora. Agradecemos aqui a senhora mais uma vez, né, pela comunicação, gratidão de coração, mais uma oportunidade, né, de estar aqui. Bom, eu vou deixando aqui meu forte abraço também, né, para todos vocês de casa,
né? Agradecendo aqui mais uma oportunidade de estar aqui fazendo bem, agradecendo aqui o nosso Papai do Céu, né, por mais esta oportunidade, agradecendo todos vocês, nossos mentores, socorristas de luz, e eu espero aí vocês no próximo vídeo, se assim o nosso Papai do Céu permitir, pessoal. Ele vai permitir. Gratidão e até lá. Família abençoada, em primeiro lugar, eu já quero agradecer o Alex por ter dado uma forcinha pra gente aí hoje. Não se esqueça de ir lá no canal dele, hein? Alex Aventuras. E já quero agradecer também o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Que Deus abençoe a cada um de vocês e até o próximo vídeo. E o Alex vai estar se despedindo de vocês. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Um grande abraço. Como diz o Adriano, esmaga o like lá. Claro.